clipe Pavão Pavãozinho deu muito trabalho pra fazer, mas deu muito prazer também. Foram 3 dias de gravação e a gente não queria acabar de gravar. A gente tava vivendo tudo o que a gente sonhou e planejou pro clipe. Deu muito trabalho, mas foi muito divertido e eu queria repetir. Nós somos guerreiros do amor.